Olá pessoal, meu nome é Celso Martins Júnior, eu sou diretor de compras e materiais da Unicentro, setor em que atuo há 11 anos. Juntamente com o professor Nelson Marcelo da Luz, que também trabalha na diretoria de compras e materiais, hoje como pregoeiro e chefe da divisão de licitação, ministraremos a vocês o curso de licitações, contratos e convênios. A Unicentro, como uma autarquia do governo do estado, possui liberdade para fazer as suas compras e suas contratações. Para isso, nós executamos os nossos processos licitatórios e as nossas contratações diretamente na sede da universidade. A disciplina terá a duração de 5 semanas, onde nós vamos trabalhar os assuntos do livro virtual da disciplina e alguns assuntos correlatos visando a parte prática desses assuntos. As 3 primeiras semanas serão dedicadas ao tema licitação, sendo a 1ª e 2ª semana os temas do livro e a 3ª semana a parte prática sobre esses temas, onde nós vamos apresentar a vocês o formulário de compra, o edital de licitação e quais exigências devem constar deste edital. Na 4ª semana da disciplina, vamos dar atenção à 2ª unidade do livro virtual, contratos, onde vamos verificar a legislação pertinente ao assunto e os aspectos essenciais aos contratos. Na 5ª e última semana, vamos falar sobre os convênios. Espero que vocês gostem da disciplina. Bom estudo a todos! Música.